O dodecaedro convexo regular é um poliedro composto por 12 faces pentagonais iguais. Quantos vértices, quer saber vértices, né? Esse dodecaedro possui relação de Euler, sim ou não? Sim. Claro que você não precisaria da relação de Euler se você tivesse isso daqui na sua bolsa e andasse com ele, né? Que aí, quando alguém perguntasse, era só você tirar o dodecaedro da bolsa e você contar. Olha só, ele está falando que tem 12 faces. Tem 12 faces ou não tem? Certo. Ele está perguntando o quê? Quantos vértices? É só você contar aqui, ó, quantos vértices tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Já me perdi. Então, ó, ele está dizendo, inclusive, que tem faces pentagonais. As faces dele aqui, ó, são todas pentagonais mesmo, senhores? São ou não são? Sim. Mas aí, quantos vértices tem aqui? A relação de Euler te ajuda nisso, não ajuda? Vamos lá, a relação de Euler é qual? Vasco aniquilou o Flamengo e terminou na segunda divisão. Agora, senhores, se liga, hein? Ele não está te pedindo a quantidade de vértice? Então você já sabe que vai manter a letra V. As demais letras, se vira, substitua. Você tem a quantidade de faces? Tem 12. Agora olha a zebra. Você tem a quantidade de arestas? Em qual momento que ele te falou quantidade de arestas? Deu ruim ou não deu? Então, como a quantidade não está explícita, você vai fazer uma continha auxiliar para descobrir a quantidade de arestas. Utilizando o quê? O esquema das arestas soltas. Senhores, pensa comigo. Você não tem 12 faces? Você tem 12 faces e essas 12 faces são o quê? Pentagonais. O que que significa? Que se você pegasse as faces e soltasse, colocando uma do lado da outra, você teria quantas faces mesmo? 12. E cada face tem quantas arestas? 5. Então, se uma face tem 5 arestas, 12 vai ter quantas? 12 vezes 5, 60 arestas. Porém, essas 60 arestas são em faces soltas. Só que tem um detalhe, né? Uma aresta e a outra aresta, quando você juntar, as duas vai virar uma só. A cada duas arestas você conta uma só, ou seja, metade. Por isso, então, você faz o quê? Divide por 2. Você tem o quê aqui, então? 30 arestas. Seria assim, senhor? Você tem 60 arestas soltas e você tem 30 arestas presas. Não é assim? Pronto, acabei de descobrir que eu tenho 30 arestas. Completou? Resolve agora a equação do primeiro grau. O 30 vai para lá, o 12 vai para lá e fica assim, ó. Tenho 2, tenho 30, tenho 32. Devo 12, 20. Quantos vértices, senhores? 20, letra B. Acertaram? Sim. Parabéns. Vamos para a próxima.